Pronto. Então, é boa noite a todos. Vamos começar a, a nossa quarta aula síncrona. É, hoje a gente vai falar sobre o princípio multiplicativo. Selecionei alguns exercícios aqui da lista de exercícios da gente para a gente resolver, tá? Então vamos começar com esse daqui. Determine a quantidade de números de quatro dígitos, que são maiores que 2.400. E. Pronto, letra a. Tem todos os dígitos diferentes. Então, vamos pensar aqui. São números com quatro dígitos. Então, eu vou colocar quatro é, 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 é tracinhos aqui para a gente pensar quantas opções que a gente tem para cada uma dessas casas decimais, tá? Para unidades, dezenas, centenas e milhares. Ok? Então, o número tem que ser maior do que 2.400. Tem que ser. Que opções que a gente tem para colocar aqui? Nessa casa, se tem que ser maior do que 2.400, então os números que eu posso botar aí são 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ou 9, né? Não pode ter nenhum número menor que esses. Tá certo? Então, aqui eu, eu te poderia botar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9, portanto, eu teria quantas opções? Teria 8 opções aqui. Tá certo? Agora, vamos pensar: quantas opções que, que a gente tem para colocar na, é, na segunda casa? Tá? A única exigência que a questão teve é que os números fossem todos diferentes, além, certo, claro, de que todos sejam maiores do que 2.400. Então, quantas opções que a gente tem aí para essa, essa segunda casa? Eu poderia pensar inicialmente que eu tenho nove opções agora, né? Como os números têm que ser distintos, todos. A única coisa que eu não posso fazer agora na segunda casa é usar o mesmo número que eu já usei na casa anterior. Certo? Só que tem que tomar cuidado, porque o número tem que ser maior que 2.400. Então, se o primeiro número que eu tiver escolhido tiver sido maior que 2, tiver sido, sei lá, é, tipo 8, qualquer coisa que eu escolher agora na segunda casa. E, na realidade, em todas as outras casas que vão vir depois, já vai garantir que o número seja maior do que 2.400, né? Certo? Agora, se o primeiro número que eu escolhi nessa primeira casa decimal aqui foi igual a a 2, então, o que eu escolher nessa casa aqui não pode ser qualquer coisa. Porque se eu escolher aqui o número, é, sei lá, digamos 2, e aqui eu escolhi 3, é, são números distintos, mas vão fazer com que o resultado final seja menor do que 2.400. E eu não quero que isso aconteça. Ou seja, o que eu posso fazer na segunda casa, na segunda escolha, depende do que eu tiver feito na primeira escolha. Depende da minha decisão na primeira casa decimal. Tá claro para todo mundo que o que eu faço na segunda casa depende do que eu fiz lá na primeira casa? Pronto. Então, certo. Toda vez que a minha decisão em alguma etapa foi influenciada pela minha decisão na etapa anterior, eu tenho que dividir a etapa anterior em casos. Tá certo? Então, eu vou apagar isso aqui. E vou analisar isso agora. Por outra, é, de outra maneira. Eu vou agora analisar de duas formas. Primeira forma: o número que eu tá aqui vai ser 2, tá certo? Aí agora, beleza, do lado do lado direito. Certo? Qualquer escolha que eu fizer na minha primeira casa, qualquer número que eu escolher depois para a segunda casa já vai garantir que o resultado final vai ser um número maior do que 2.400. No caso da esquerda, não. Como eu comecei com 2, tá como o número que eu escolhi na primeira casa foi 2, na segunda casa eu não posso escolher qualquer coisa. Eu não posso escolher nem zero, nem um e nem três. Tá certo? Eu tenho essas três opções a menos. Tá bom? Então vamos ver. Vamos começar com o caso da esquerda. Quantas opções que eu tenho aqui? Ó, se eu estou dizendo que nesse caso aqui, ó, do lado esquerdo, o número na primeira casa é igual a 2, então nessa casa eu só tenho apenas uma opção. Tem que ser 2. Então, o número que eu escrevo aqui em cima é 1, tá certo? O que está embaixo são as minhas opções. O que tá em cima é a quantidade de opções que eu tenho nessa casa, tá certo? Tá dando para entender? Embaixo são as opções que eu tenho e em cima é a quantidade de opções que eu tenho. Beleza, né? Da mesma forma, do, do lado direito, esses números todos que estão aqui e, e embaixo são todas as minhas opções. E em o que eu vou escrever a quantidade de opções que eu tenho que são sete opções tá certo pronto ninguém falou nada então beleza vamos voltar agora para o caso da esquerda então se o primeiro número foi dois o segundo não pode ser nem zero nem um e nem três tem que ser é, é quatro em diante então quatro cinco seis sete oito ou nove então eu tenho Aqui agora, sete opções. Tá certo? Eu não posso repetir números. Tá bom? Não posso repetir números. Então, que números que eu não posso usar agora, aqui? Nessa próxima casa. Eu não posso usar o 2, que eu já usei. Nem posso usar o número que eu usei na segunda casa. Da forma que eu escolhi as, as duas primeiras. É, é, casas, ainda tem alguma forma de o resultado final ser menor do que 2.400? Não, né? Eu já escolhi o primeiro como 2 e o segundo número é de 4 para cima. Então não tem como dar menor que 2.400 mais. Então eu não, tem, não preciso mais me preocupar com essa restrição. Eu só preciso me preocupar agora com a restrição de que os números têm que ser todos diferentes. Tá certo? Então, eu não posso... 7 ficou na segunda casa. Oh, não é que o 7 ficou na segunda casa. Na segunda casa, pode ser 4, 5, 6, 7, 8 ou 9. As opções que eu tenho estão embaixo. O número que está em cima não é o número que eu escolhi, não, tá? O número que está em cima é a quantidade de opções que eu tenho. Só é contar. Ah, não, desculpa. É... é... É, contei errado, tá? É, é seis em cima. Tá? A matemática não é muito meu forte, não, desculpa. É seis em cima. Tá certo? 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ficam apenas é, seis números. Mas voltando. Qualquer escolha que eu faça agora, o número que vai gerar, no final das contas, vai ser maior que 2.400. Então, os únicos números que eu não posso escolher agora na, na minha terceira casa, eu não posso botar o 2, nem o número que eu botei na segunda opção, na segunda casa. Então, só tem dois números que eu não posso botar. Qual o total de números que eu, que eu tenho disponíveis, então? Eu tinha 10 algarismos, de 0 a 9, e não posso colocar dois deles, nem dois que entrou na primeira casa, e nem o que eu escolhi na, na, na segunda casa, certo? Independente do que for. Então ficaram oito opções. Vocês estão de acordo que, eu, que a quantidade de, de opções que eu tenho aqui é 8? Eram 10, de 0 a 9, só que não pode ser nem dois, nem o que eu usei. Na segunda casa. E agora, na última casa, eu tinha 10 opções ainda, de 0 a 9, não posso botar nem 2, nem o que eu escolhi na segunda casa, nem o que eu escolhi na terceira casa. Então, restaram, restaram apenas 7 opções. Então, dentro desse caso, quantas opções ao todo que eu tenho? Como foram etapas sucessivas, a gente usa o princípio multiplicativo e multiplica todo mundo. Vai dar 6 vezes 7 vezes 8. Tá, que dá. Deixa eu fazer aqui a conta de cabeça, só que não. 6 vezes 7 vezes 8 dá igual a 336. Certo? A, agora o outro lado. Eu já sei que, a primeira, que, que na primeira casa eu tenho apenas 7 opções. De 3 em diante. Na segunda casa, como são números distintos, eu, e agora não tem mais jeito de o um número ficar menor do que 2.400, eu posso escolher qualquer algarismo agora, menos o que eu escolhi na primeira casa. Então, eu tinha 10 tinha algarismos ao todo, já usei 1, um, então ainda me restam 9. Agora. Eu tinha 10 algarismos, só não posso repetir algum dos dois que eu já usei. Então agora eu tenho 8 opções. E na última casa, tenho 7 opções. Tá certo? Porque eu só não posso repetir agora. Multiplicando tudo, 7 vezes 9 vezes 8 vezes 7, isso vai dar. 3528. Isso vai dar. É, 3528. Esse resultado aqui: 3528. Agora, qual é o resultado final é, agora? Ou eu formo um número iniciando com 2, ou eu formo um número que não inicia com 2. Tá certo? Então, o que é que eu tenho que fazer? Adicionar esse resultado ao da etapa anterior. Tá bom? Então, ou eu comecei com 2, ou eu não comecei com 2. E ou, em geral, a gente faz uma ressoma, soma tá então tem que somar esses dois vai dar é três mil oitocentos e sessenta e quatro tá certo vocês entenderam pessoal entendi beleza, beleza. muito maravilha é... Pronto, vamos para a letra B, na letra B a gente quer saber agora. É o mesmo problema, só que eu não posso usar os dígitos é, 3, nem 5, nem 6. Então vai mudar apenas um pouquinho, né? Eu ainda vou dividir em, em casos, começar com 2 ou não começar com dois, só que agora eu tenho menos opções, vamos ver. Então, letra B. Vou continuar dividindo em casos. Um caso começa com 2, no outro caso, não começa com 2. Só que agora eu não posso usar nem 3, nem 5, nem 6. Então, aqui eu, obrigatoriamente, eu uso 2. Do outro lado, eu não uso 2. Então, eu não posso usar nem 3, nem 5, nem 6. Então, eu elimino essas opções aqui. Ó. Restam apenas 4, 7, 8 e 9. Então, do lado de cá, eu tenho apenas uma opção na primeira casa. Na segunda, eu não posso botar nem 4. Quer dizer, eu não posso botar o 5 e o 6. O 3 eu já não podia colocar. Por quê? Porque se eu, se eu colocasse 3, o meu número final seria menor do que 2.400. Então, na segunda casa, eu só posso colocar 4, 7, 8 e 9. Então, aqui agora eu fico com 4 opções. Na casa seguinte, eu tinha é, eu tinha 10 algarismos, só que eu retirei 3 deles já, né? O 3, o 5 e o 6. Então, restaram 7 algarismos. Também não posso usar o que eu usei na primeira casa, que foi o 2, nem posso usar o que eu usei na segunda casa. Então, eu tinha eu tinha 7 algarismos, só que eu retirei, que já tem 5 deles que, que eu não posso usar agora. Então, se eu tinha 10 e não posso usar 5, só tem agora mais cinco opções. E na última posição, eu tenho quatro opções só. Tá? Nenhuma das três que eu já usei e também nenhum dos três números que ficaram proibidos. Beleza, né? Oi Camila, pode falar. Professor, é, nessa letra B, ele não fala de dígitos diferentes. Então, não poderia. Você tem razão. Você considerar... tem, okay. tem toda a razão. A minha resposta está errada. Mas o que eu estou fazendo já serve para a letra C, tá certo? Ah, ok. Então, eu, eu, vou, eu vou continuar com a minha solução. Mas ela vai ser a resposta para a letra C e não para a letra B. Porque, como Camila observou, na letra B não tem nenhuma exigência de os dígitos serem diferentes. Está claro? Ah, aí para todo mundo? Então, eu vou mudar aqui. Isso aqui, no caso, serve para a letra C. São dígitos distintos e é, eu não posso usar nenhum dos números que ficaram proibidos aí. Então vamos lá para o outro lado, do lado direito, em que eu não começo com dois. Se eu não começo com dois, então aqui eu tenho é, quatro opções. No segundo lugar, eu posso usar é, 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 qualquer número dos permitidos, menos o que eu já usei na primeira casa. Então eu ainda fico com seis 120, 120 multiplicado por 4, 480, 480 mais 80 dá 560. Então, 560 é a resposta da letra é, C, em que além de ter dígitos distintos, eu não posso usar nem 3, nem 5, nem 6. Vamos ver agora como que ficaria na letra B, realmente, em que eu não posso usar nem 3, nem 5, nem 6, mas... Sim, posso repetir. Então vamos ver aqui. Na B. Mais uma vez, vou dividir em é, casos. Então, um, em um caso começo com 2. No outro caso, não começo com 2. Então vamos lá. Aqui eu começo com 2. Aqui eu não começo com 2. Então, eu posso botar 4, 7, 8 e 9. Só que o meu total de dígitos disponíveis agora, só são é, só são 0, 1, 2, 3 não, certo? 4 sim, 5 não, não posso, 6, 7 eu posso, 8 eu posso, 9 eu posso. Então o meu meu é, é total de dígitos disponíveis aqui são 7 dígitos. OK. Então, nessa parte aqui, eu só, só tenho uma opção. Só tem uma opção. Na segunda etapa. Quantas opções que a gente tem na segunda etapa? A única coisa que não posso botar aqui é qualquer coisa que faça com que o final de tudo fique menor do que 2.400. Então, eu não posso botar nem zero, nem um, nem dois. Certo? Então, eu posso botar 4, 7, 8 ou 9. Beleza, né? Então, eu continuo tendo é, quatro opções. Aí agora é que vai mudar. Realmente. Por quê? Aqui, quantas opções que, que eu tenho? Eu não tenho mais nenhuma restrição, além de que eu não posso botar nem 3, nem 5, nem 6. Nem então, eu, eu tenho. É, sete escolhas aqui. Sete escolhas. E aqui? Também tenho sete escolhas. Que a única coisa que eu não posso botar é. Nem três, nem cinco, nem seis. Tá certo? Tem só um detalhezinho aí. Qual? Por acaso, se eu começasse. Aqui colocando 2. É, depois colocasse 4. É, é, depois colocasse 0. E eu quero números maiores que 2.400. Então, se eu coloquei 2, depois 4, depois 0, o último número não pode ser 0 de novo, né? Senão não vai ser maior que 2.400, vai ser igual a 2.400. É o único caso que esse meu argumento que eu, que eu dei aí não gera um número maior do que 2.400. Só que aí, pensa: eu vou precisar dividir ainda em casos mais uma vez? Não, né? Só tem um número, só tem uma opção que dá errado. Que é se eu escolher dois na primeira, se eu escolher quatro na segunda, zero na terceira e zero na última. Só tem um caso que dá errado com essa minha argumentação. Então, ao invés de a gente dividir em casos mais uma vez, eu vou simplesmente fazer a minha conta normalmente e no final eu pego a minha resposta e vou subtrair um. Certo? Eu vou subtrair um, que eu estou tirando esse caso que dá errado. Qual é o caso que dá errado? Se eu escolher 2, 4, Que aí não dá um número maior que 2.400. Vocês estão entendendo? Sim, não, mais ou menos. Sim. Ok. Então. É, lembra disso aí? É que no final de tudo, eu vou ter que aqui, ó. Fazer menos um. Vou ter que tirar um número. Até Manuel falou que ele não entendeu. Pessoal. Nesse caso, o que é que eu estou escolhendo? Eu estou escolhendo na, na primeira posição 2, tá certo? Eu já tinha dividido antes em casos, iniciando com 2 ou não iniciando com 2, tá certo? Se eu inicio com 2, se eu inicio com 2, deixa eu escrever aqui embaixo de novo, se eu inicio com 2, 1, 2, 3, 4, se eu inicio com 2, então aqui eu só tenho apenas uma opção. Para ficar maior que 2.400, o número que entra aqui tem que ser 4. Tá certo? 7, 8 ou 9. Então aqui eu fico com quatro opções. Aqui, na casa seguinte, eu tenho sete opções, porque eu posso colocar qualquer coisa aqui, porque não tem como ficar menor que 2.400 mais. Então eu posso botar 0, 1, 2, 4, 7, 8 ou 9. E na última casa? Na última casa, teoricamente é também. 0, 1, 2, 4, 7, 8 ou 9. Só que tem que dar maior do que 2,400, tá? Tem que dar maior do que 2,400. Então, se, se por acaso o número que eu escolhi aqui foi 0. Eu também posso escolher zero na última casa de novo? Sim ou não? Se, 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 se tem que dar maior que 2,400? Eu poderia escolher zero nas últimas duas? Não poderia, porque tem que dar maior que 2,400. Agora, se o número que eu usei aqui. É, é, é claro, isso é só se o número que eu escolhi aqui foi o 4, tá? Se o número que eu escolhi aqui foi 8, por exemplo, então não teria problema eu usar zero aqui e zero aqui de novo. Por quê? Porque já vai dar 2,800. Já é maior que 2,400. Não tem problema nenhum. Agora, se o número que eu escolhi aqui foi é, 4, vai ter esse detalhe. Se eu escolher o número 4 aqui, então, não, e eu escolher zero aqui, eu também não posso escolher zero na última, porque senão não vai dar maior que 2,400, vai dar igual. Estão entendendo que eu também tenho escolhas que dependem de escolhas anteriores. Quem disse que não tinha entendido? Pronto, maravilha. Só que vê, agora vai ficar muito complicado se eu sair dividindo mais em casos. É mais fácil fazer o quê? Só tem um caso de todos esses aí que eu estou considerando que não vai dar certo esse meu argumento, que é se eu escolher os números e der exatamente 2.400. Tem como dar algum outro número desse jeito aí que a gente está fazendo, que dê menor do que 2.400? Que dê menor? Tem como dar menor que 2.400? Não, não, tem como. não tem como. Só tem como dar igual a 2.400. Então, do resultado que eu achar no fim, esse 4 vezes 7 vezes 7 aí, está contando números que vão de 2.400 até 9.999, incluindo 2.400. Eu quero que ele entre? Não. Então, ao invés de dividir em casos mais uma vez, que vai só complicar mais ainda o problema, eu vou chegar no fim e vou subtrair 1. Que é um caso de todos esses aí, que é o único caso que dá errado. Que é quando der exatamente 2.400. Deu para entender agora? Professor. Beleza, pessoal? Todo mundo? Professor. Então, Mas deixa eu no... voltar aqui. Oi, diz. Mas no caso, se aplica apenas a esse tipo, né? Essa propriedade você se pode dizer. É, no, caso é um no caso outro isolado. caso não vai, não vai ter problema, porque eu já estou começando com um número que é maior que 2, então não tem como dar igual a 2,400 mais. É só nesse caso aí, aí de cima, tá? No de baixo, tanto faz. E na letra C também não tem problema. Por quê? Porque lá eram números que eram sempre distintos. Então, eu não tenho como botar 0 e zero lá no final, tá certo? Só tem esse detalhe na, na letra B, realmente. Pronto, maravilha. Então eu vou continuar a conta normalmente. E no final, tenho que lembrar de, de subtrair um no resultado. Então vamos para o outro caso aqui de baixo. Eu começo com quatro opções aqui. No segundo caso, eu posso usar o número que eu quiser, tirando três, cinco e seis. Então eu tenho agora sete opções. Também tenho sete opções aqui. Também tenho sete opções aqui. Então, o meu resultado aqui na parte de cima dá é, 49 vezes é, 4 deu 196. É, esse produto aqui. E na parte de baixo deu é, 7 vezes 7 vezes 7 vezes 4 deu 1372. Essa parte aqui deu 1372. Então. Somando 1.372 mais 196, isso dá. Vou fazer logo aqui na calculadora mesmo para agilizar, tá? Dá 1.568. 1.568. Lembrando que tem que fazer essa subtração, então, resultado: 1.567. Tá? Então, na, na, na letra A, a resposta é 3.867. E quatro. Na B 1567 e na C 560. Beleza? Professor, professor, na A teria que, teria que tirar um também, né? No caso, porque o senhor considerou o primeiro lá zero. No último número. Então, não precisa. Por quê? Esse caso que está dando, tá dando problema é se os últimos dois números forem iguais a zero. né? 2.400. Então é 2, 4, e só que na letra A e na C, eu não tenho como fazer isso, porque são números diferentes. Então, eu não tenho como colocar 2.400 nem na A nem na C. Só tenho na B, porque eu posso repetir números lá. Tu entendeu? Eric, tu entendeu? Entendi, entendi. Entendi, realmente. É. Não tinha observado isso, não. Pronto. Pronto, maravilha. Então, com esse... Com essa observaçãozinha aí que deixou a, a letra B um pouquinho com a casca de banana, mas aí a gente fi, a gente finaliza essa, essa é, esse exercício. Alguém tem alguma, tem alguma pergunta sobre ele ainda? Ou eu posso passar para o próximo? Pronto, vamos lá. Então é... Exercício 4 da lista também, de quantos modos podemos arrumar oito torres iguais em um em um tabuleiro de xadrez, que é, 8, que é 8 por 8 tá? De modo que não haja duas torres na mesma linha nem na mesma coluna. Então, para facilitar aqui para a gente visualizar, deixa eu fazer um desenho aqui do tabuleiro. Ele tem oito linhas e oito colunas. Então, uma. Vai ficar meio feioso mesmo assim, tá? Paciência. Três, quatro, cinco, seis, sete, e oito, e colunas também. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Pronto. Então, vê só. É... É, não pode ter duas torres nem na mesma linha nem na mesma coluna. Então vamos começar pensando, pensando pelas colunas. Se não pode repetir coluna, tem que ter uma torre em cada coluna, tá certo? Tem que ter uma torre em certo cada coluna. Na minha primeira coluna, eu tenho que escolher então qual a linha que a torre vai entrar. Quantas opções que a gente tem? Em primeira coluna, segunda, terceira, quarta, quinta, sexta, sétima e oitava. Quantas opções que eu tenho para escolher a linha da torre da primeira coluna? Tem oito linhas, né, disponíveis? Então, para a torre da primeira coluna, eu tenho oito escolhas possíveis para a linha que ela vai ocupar. Vamos passar para a minha segunda coluna aqui agora. Eu não posso repetir nem coluna nem linha. Então, na segunda coluna, a torre que vai estar na segunda coluna não pode repetir a mesma linha que a torre da primeira coluna. Então, se eu tinha oito linhas na segunda coluna, eu tenho quantas opções? Eu posso escolher quantas linhas aqui? Sete, exatamente. Eu só não posso repetir a linha da torre da primeira coluna. Digamos que eu escolhi aqui, ó, que a gente colocou ela aqui, certo? Por exemplo. Ou seja, a torre da primeira coluna está na segunda linha. Então, a torre da segunda coluna pode estar em qualquer linha, menos a segunda. Então, se eram oito, sobram agora apenas sete é, opções para ela. A torre da, da linha da minha terceira coluna tem quantas opções para eu escolher a linha dela? 6. Vocês estão entendendo qual que é o que é o argumento? Vai ser 6 para a terceira coluna, 5 para a quarta e assim por diante. Então aqui eu vou ter seis escolhas, aqui eu vou ter cinco, aqui eu vou ter quatro, aqui eu vou ter três, aqui eu vou ter duas e aqui eu só vou ter uma opção. Porque eu não posso repetir a linha, as linhas que eu usei nas colunas anteriores. Então, de novo, foram etapas etapas sucessivas, e o número de opções que eu tenho em, em uma etapa não depende da quantidade, não depende das escolhas que eu fiz antes. tá certo? O número de opções que eu tenho em cada etapa não depende das minhas escolhas anteriores. Então, é só multiplicar esses números aí. Multiplicar 8 por 7 por 6, 8 por 7 por 6, por 5, por 4, por 3, por 2 e por 1. O resultado, então, vai dar 8 fatorial. Que eu não sei de cabeça que número é esse, não. Beleza? 8 fatorial é. Pronto, 40.320. 40.320. Tá? Dúvidas aqui? Oi, Paulo, pode falar. Professor, eu sou, boa noite. No caso, se eu usasse o resultado 8 fatorial, seria aceito? Seria, com certeza. Ok. Pronto, vamos para a próxima? Vamos embora. Exercício 9. Existem duas urnas. A primeira urna. Tem quatro bolas numeradas de 1 um a 4. E a segunda tem três bolas numeradas de 7 a 9. Então vamos fazer um desenho aqui. Tem a urna 1, um, vamos colocar assim. A urna 1, um, dentro dela tem bolas numeradas de 1 um a 4. E a urna 2. Tem bolas de, de números de 7 a 9. Então, 7, 8 e 9 aqui. Duas bolas são extraídas da urna 1. Então, aqui eu vou escolher duas. Sucessivamente, sem reposição. Então, eu não escolho números repetidos, por exemplo. Tá certo? E em seguida, eu escolho também duas da urna 2. Sucessivamente e sem reposição. Quantos números? Com é, é, quatro algarismos. É possível formar com essas, com essas condições. Vocês entenderam o problema primeiro? Eu tenho, eu, tenho, eu tenho duas urnas, em uma tem quatro números, um, dois, três e quatro, na outra tem três números, sete, oito e nove. Eu vou escolher dois números, aleatoriamente, da urna um e dois da urna dois. E aí, juntando esses números, eu quero formar um número com quatro algarismos. Então, por exemplo, digamos que, que eu escolha da urna 1, que eu escolha 1 e 4, por exemplo. Então, digamos que aqui veio 1 e 4. E da urna 2, certo? Vamos supor que veio o 7 e o 8. Então, eu tenho 1, 4, 7 e 8. Esse é um número com, com quatro algarismos formados por esses. Por esses quatro números que eu sorteei. É. Agora esse aqui também é. 4, 1, 7, 8. 4, 7, 8 e 1. Todos esses são números com, com quatro algarismos. Formados pelos números que eu sorteei. Aí dessas duas urnas. Certo? Então são duas etapas aqui nesse problema. Primeiro. Eu tenho que ver de quantas formas que eu posso escolher os números da urna 1. E de quantas formas que eu posso escolher os números da urna 2? Depois que eu já tiver esses números, eu tenho que escolher qual é a ordem que eu vou colocar eles. Porque se eu escolher 1 4 7 8, se eu botar nessa ordem, dá 1478. Se eu mudar a ordem, pode dar 4178, 4871 e assim por diante. Então são duas etapas, tá? Primeira etapa, escolha os números da urna 1 e da urna 2. Tenho que ver de quantas formas que eu posso escolher esses números. Segunda forma, escolhidos os números, eu tenho que ver de quantas formas que eu, posso, que eu posso que eu posso reordenar esses números, que eu posso mudar a ordem dos números que eu escolhi. Até aqui beleza? Vamos para a etapa 1 então, vamos ver, de quantas formas que eu posso escolher dois números da urna 1 então vamos, vamos colocar assim. É, etapa 1, um, escolher dois números da urna 1. Um. Bem, são dois números que eu escolho sucessivamente, né? E sem reposição. Então eu posso pensar quem é o primeiro número que eu escolho, quem é o segundo número que eu escolho. E se é sem reposição, então eu não posso escolher o mesmo número duas vezes. Na runa 1, tem quatro números. Então, para o primeiro número que eu escolho, eu tenho quatro opções. Para o segundo número que eu escolho, como eu não posso repetir, né, já que é sem reposição, eu só tenho três opções. Beleza? Até aqui. Agora. Repara que eu falei que eu vou escolher a ordem dos números só no final, né? Depois que eu escolher os números todos, os dois da urna 1 e os dois da urna 2, depois que eu fizer isso é que eu vou determinar qual a ordem que eu vou considerar. Então, nessa primeira etapa, só me interessa quais os números que eu escolhi. A ordem que eu escolhi eles não faz diferença aqui para mim, tá? Eu só quero saber que números eu escolhi da urna 1? Foi 1 e 2? Ou foi 2 e 1? 1 e 2 e 2 e 1 aqui faz alguma diferença? Não faz, tá? Porque a ordem eu só vou escolher mais na frente. Eu só vou escolher a ordem lá no fim. Nessa etapa, eu só quero saber que números que eu escolhi da, da urna 1. Se eu escolhi primeiro o 1 e depois o 2, ou se eu escolhi primeiro o 2 e depois o 1, mudou algo? Não. Os números que eu escolhi da urna 1 foram os mesmos ainda. Tá certo? Então eu não tenho que levar em consideração aqui a ordem. Por isso eu vou, eu vou aqui dividir esse 4 vezes 3 por 2, tá? Porque se eu não quero levar em conta a ordem. Agora, cada configuração eu contei duas vezes. Se eu escolhi um na primeira. Bola e dois na segunda bola é a mesma coisa que escolher dois na primeira e um na segunda, professor. O conjunto um, 2 eu contei duas vezes, por isso que eu, que eu dividi por dois. Oi, Melquias, pode falar. É só uma questão de dúvida, acho que você já falou, mas só para fixar aqui, acho que eu acabei me perdendo. Esse 3 g de onde mesmo? É porque as escolhas são feitas sucessivamente e sem reposição. Ah, certo. Sem reposição. Caso, então, então, se o primeiro número que eu tirei é... foi 1. Um... Oi? No caso, a última não tem escolha, é ela mesma. Entendi agora. É, que é tipo assim: se eu escolhi um número na primeira posição, eu não vou devolver ele na segunda vez que eu for retirar. Então, se o primeiro número que eu escolhi foi 1, um, na segunda eu só posso escolher 2, 3 ou 4. Entendeu? Eu tenho. Eu tenho uma opção a menos. Porque eu, eu depois que, que eu escolho, eu não devolvo o número. Tá certo? Se fosse com reposição, aí eu podia contar duas vezes ele. Podia ter pego ele na primeira e de novo na segunda. Aí eu é, não ia é. colocar 4 vezes 3. Seria 4 quatro, seria quatro vezes 4 de novo. É, tá feliz. certo? Valeu. Valeu, professor. Nada? Aí vocês entenderam por que eu dividi ali embaixo por 2 porque como eu não estou levando em conta a ordem, eu estou contando é, é basicamente cada caso duas vezes. Vamos escrever aqui. Ó, eu poderia escolher primeiro um depois o dois, primeiro um depois o três, primeiro um depois o quatro, primeiro dois depois o um, primeiro dois depois o três, primeiro dois depois o quatro, primeiro três depois o um, primeiro três depois o dois, primeiro três depois o quatro. Primeiro, 4 depois 1, um, 4 depois 2, 4 depois 3. Isso aqui é pensando que importa quem é o primeiro e importa quem é o segundo. Só que eu argumentei com vocês que nessa etapa aqui não importa. Não importa, porque a ordem dos números eu só vou contar lá, lá na última etapa do problema. Quando eu for escolher a ordem que os números vão ficar. Tá certo? Então aqui eu não estou levando em conta a ordem. Se eu não estou levando em conta a ordem, então isso e isso é a mesma coisa, porque os números que eu escolhi foram os mesmos. Se eu não quero saber qual é a ordem, só importa se um foi dois e o outro foi um. Não importa quem foi o primeiro e quem é que foi o segundo. Agora, Williane, tu, tu tá entendendo? Aí vê. Agora, cada um está pegando duas vezes. Ó. 3 e 1, 1 e 3. 1 e 4, 4 e 1. 2 e 3 com 3 e 2. 2 e 4 com 4 e 2. 3 e 4 com, com ele de, de novo aqui. Ou seja, na realidade, eu só tenho metade dos casos. Aquele, aquele 4 vezes 3 que tinha aqui em cima ó, dá 12, né? Que é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Só que, como aí está tudo dobrado, na realidade não é 12, é 6. Por isso que eu dividi tudo por 2 ali embaixo. Está certo? Em todo caso que for assim, a gente pode dividir por 2. Basicamente, sim, porque são só, só duas coisas que a gente está escolhendo. Se fossem mais coisas que a gente está escolhendo, ia dividir. Pelo, fa pelo fatorial desse número, tá? Se fossem três objetos, eu ia dividir por três fatorial. Se fossem cinco objetos, eu dividia por cinco fatorial e assim por diante. Isso aí é um assunto que a gente vai ver com mais detalhes depois, que aqui é chamado de uma combinação, tá? É quando você tem um certo número de objetos para escolher alguns deles sem levar em conta a ordem. Então, quando a gente vir combinações com mais detalhes, vocês vão entender como é que isso funciona em geral. Mas se, se forem é, é, é dois que você está escolhendo e a ordem não importa, é só dividir é por dois no final, tá certo? Mas quando a gente isso, isso dá as combinações na semana que vem, provavelmente aí vai ficar mais, mais é claro o que é que está acontecendo, certo, beleza? Pronto. Então, na primeira etapa, que eu escolhi 2 da urna 1, um, eu posso fazer isso de seis maneiras. Então, vamos para a segunda etapa. A segunda etapa é eu escolher 2 da urna 2. Então, escolher 2 da urna. Escolher agora dois números da urna 2. Vamos lá, como é que fica nesse caso, levando em conta o argumento que a gente já fez ainda agora? Eu tenho três números, tenho que escolher dois números, e de novo a ordem não importa, porque a ordem eu só vou levar em conta no fim. Então, para o meu primeiro número, eu, eu teria ter, teria três escolhas, né? Porque na urna 2 tem três números só, sete, oito e nove. Para o segundo número, como é feito sem reposição, eu tenho duas escolhas. Só que, de novo, quando eu faço desse jeito, eu estou levando em conta a ordem. Eu estou levando em conta quem que é o primeiro e quem que é o segundo. Como eu não quero levar em conta a ordem nessa etapa, o que é que eu faço aqui? Como eu escolhi dois números, divido por dois. Então, eu posso escolher isso aqui de três maneiras. Certo? Foi o mesmo argumento da é, etapa 1. Um, só que ao invés de eu ter quatro números na urna 2, eu só tenho 3. Por isso que ficou 3 é, vezes 2 sobre 2. Oi, Paulo, pode falar. Não, só mais no caso, na primeira urna. Então, no caso, seria 4 é, vezes 3 vezes 2, não? Na etapa 1? Um. Não, porque. Eu, eu escolho eu escolho dois números da urna 1, então eu, eu tenho eu tenho quatro escolhas para o primeiro três escolhas para o segundo não tem mais nenhuma escolha só são só são ah. duas escolhas mas no caso não sobraria duas bolas ainda um... então mas eu não, eu não preciso escolher mais nenhuma outra porque eu, eu só escolho dois números ah. eu e... escolho dois números lá da urna 1. Então, se restam mais duas, não ah. importa. Só, só importa que eu já escolhi as duas que eu tenho que escolher. Tá certo? Entendi. Beleza, obrigado. Pronto, beleza. Aí ah, agora, a última etapa. Eu já escolhi dois números da urna 1 e já escolhi dois números da urna 2. Então, nessa etapa eu já escolhi quatro números. Então é et etapa 3. É escolher a ordem. Dos quatro números que eu escolhi. É certo? Então, eu tenho que formar um número de quatro algarismos. Usando os quatro algarismos que eu tenho. Não sei quais foram, mas eu sei que eu escolhi dois da urna 1 e dois da urna 2. Então, com certeza, nessa etapa, eu tenho quatro algarismos disponíveis. Quantas opções que eu tenho para a minha primeira casa aqui quatro opções né eu tinha eu tinha, eu tinha quatro algarismos posso colocar qualquer um deles na primeira na primeira casa na segunda casa quantas opções que a gente tem eu posso repetir o algarismo não posso repetir o algarismo porque as escolhas anteriores foram sem reposição tá então, como o Iliane disse, aqui eu só tenho três opções. Aqui eu tenho duas e aqui eu tenho uma. Resultado da 4 fatorial, que é 24. Ok. E agora? Agora, basicamente, terminou. Porque eu já fiz a primeira etapa, que é escolher 2 da urna 1, já fiz a segunda, que é escolher 2 da urna 2, e já fiz a terceira, que é escolher a ordem. Então, agora o que, é que eu tenho que fazer? Multiplicar os, os totais de escolhas que eu tinha em, em, em cada uma das etapas. Então, o resultado final vai ser: a resposta vai ser 6 vezes 3 vezes 24. 6 vezes 3 vezes 24 dá 18 vezes 24. Isso dá. Deixa eu fazer aqui logo, que a calculadora está demorando. 18 vezes 24, 4 vezes 8, 32, vai 3. 4 vezes 1, 4, mais 3, dá 7. 18 vezes 2, 36. Então, 2, 6 mais 7, 13, vai 1. Pronto, 432. Essa é a resposta aí para esse, esse exemplo. Tá bom? Tá claro para vocês? Sei que vocês têm aula agora, mas ainda dá tempo de fazer mais uma? Tem professor. Pode ir, vá-se embora. Ah, vai ter aula não hoje? Pronto, ótimo. Então, a gente faz essa última aqui com mais calma. Porque ela vai dar um pouquinho de trabalho a gente fazer, tá? E ela também Se tem quiser, mas... duas perguntas. Então, essa questão aqui é o seguinte: é, de quantos modos é possível colocar um, um rei negro e um branco em casas não adjacentes de um tabuleiro de xadrez? Que é 8 por 8. Então, deixa eu fazer de novo o desenho dele. Na realidade, eu vou aproveitar esse desenho aqui, tá? Vou ver se eu consigo copiar ele aqui. Para não precisar desenhar ele de novo. Que desenhar com essa mesa digitalizadora não é tão simples assim. Pronto, ficou, ficou ótimo. Deixa eu apagar aqui, aqui. Aqui. Aqui ficou meio ruim. Não tinha apagar. agora, mas. Paciência. Ah, consegui, pronto. Eita. Então, pelo menos menos mal do que ter que desenhar tudo de novo. Pronto, então eu quero colocar um rei negro e um e um branco em casas não adjacentes desse tabuleiro, tá? Não adjacentes quer dizer que não pode, por exemplo, ser um aqui e é o outro aqui. Tá certo? Se eu colocar, por exemplo, nessa, eu não posso co colocar o outro em nenhuma dessas casas que estão aqui. Beleza? então vamos pensar vamos vamos pensar se eu escolher vamos começar por exemplo escolhendo qual é a casa que vai ficar o, o rei negro tá certo então digamos que, que eu escolhi aí essa casa que está com, com com esse, com, com esse X. se eu escolhi essa qual é o número de casas que eu não tenho, não tenho disponíveis é, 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 para o rei branco? São é um nove, né? Eu não posso usar a casa que eu usei para o outro rei. Nem posso usar as oito que estão ao redor dela. Beleza? Então, se eu escolhi a casa. Para Rei Negro, como sendo essa que tá com esse X aí, a casa disponível para o Rei Branco, eu só posso escolher entre. É, quer dizer, tem nove casas que eu não posso escolher é, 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 para o Rei Branco. Esse número nove de casas que ficam indisponíveis é o mesmo, qualquer que seja a escolha que eu fizer para casa do Rei Negro. Ou ele muda dependendo da casa que eu escolher? É, inicialmente. Depende. Ele muda, ele muda, principalmente quando for nas laterais, eu acho, né? Exatamente, exatamente. Ver, se eu escolher agora ao invés de, de, dessa, se eu escolhesse essa aqui, essa amarela aqui, tá? Se eu escolhesse essa, as casas que eu não teria disponíveis seriam essa aqui e a a própria amarela, né? Então, se eu escolher alguma nessa lateral, então o número de casas que ficam indisponíveis é uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então aqui ficam é, é, o número de casas indisponíveis é seis. Aqui é nove. O professor, o professor, isso se o senhor pode escolher essas casas que ficam nas pontas, porque se escolher que fica nas pontas, Posso fica também. diminui mais ainda. Porque ficariam só quatro mais ainda. casas, né? Exatamente. Exatamente. E aí tem esse caso que tu falou, Lilian, que é, o, que é o caso pior de todos. Que se eu escolher, por exemplo, essa casa aqui, então ficam indisponíveis apenas essas três e a casa que eu escolhi. Ou seja. Bem, eu estou eu fazendo assim. A minha primeira escolha é qual a casa do rei negro. Eu tenho 64 escolhas para a casa do rei negro. Concorda? 64 escolhas para a casa do primeiro rei que eu escolher. Porque é um tabuleiro 8x8, então tem 64 lugares. Beleza. Só que, dependendo da escolha que eu fizer para esse rei. A quantidade de escolhas que eu tenho para o segundo rei vai variar. Então eu tenho que dividir em casos. Eu tenho que fazer se a casa do rei negro for uma das arestas, desculpa, se for um dos vértices, se for se for uma quina, se for uma quina, a casa do segundo rei eu só posso escolher, eu eu eu, eu tenho quatro casas que estão que estão inacessíveis. Se a casa do primeiro rei for uma lateral, mas não for uma quina, que é o caso amarelo ali, então tem, a, tem agora é, o número de casas indisponíveis é 6, beleza? E se a casa que eu escolher para o primeiro rei não for uma casa lateral e é, nem uma quina, então o número de casas que ficam indisponíveis é 9. Tá bom? Depende do que eu escolher na primeira etapa. Beleza? Então vamos fazer assim. Caso 1. Um. Caso 1. Um, primeiro rei. Em uma quina. Quantas escolhas que eu tenho se eu quiser colocar o rei inicial em uma. Em, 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 uma, em, em, em uma quina eu tenho quantas opções? Tem quatro, porque o tabuleiro é, tem quatro quinas. Então, para esse rei, quatro opções. Segundo rei, nesse caso, tem quantas opções? Se eu escolhi essa. Eu só não posso escolher essa mesma três, casa né? mas as três, três. vizinhas. Uhum. Então são 60 opções, tá certo? O total de opções é 64. Se eu escolhi o primeiro rei em uma quina, então tem quatro opções que eu não posso usar para o segundo rei. Então, o total de opções para o segundo rei é 64 menos quatro. 60 opções. Então, multiplicando 4 vezes 60, 240. Alguém não entendeu até aqui? Emanuel, é, pode falar. Emanuel, é, pode falar. Ah, pronto. É, eu estou dividindo em casos. Primeiro caso vai ser o primeiro rei está em uma quina. Segundo caso vai ser o primeiro rei está em uma lateral, que não é uma quina. Que nem é, essa casa amarela. E o terceiro caso vai ser o primeiro rei não tá na, na lateral, que seria uma casa vermelha. Certo? Que nem essa aí. Se o primeiro rei está em uma quina, eu tenho quatro opções: porque ele pode estar tá aqui, aqui. Aqui ou aqui. Quatro opções. Escolhi da casa do primeiro rei. O segundo rei não pode estar nem na casa que eu escolhi, nem nas vizinhas dele, que são três, né? Então, tem quatro casas que estão inacessíveis para o segundo rei. O total de casas é 64, porque é um tabuleiro 8, que é 8 por 8. Então, o total de casas é 8 vezes 8, 64. Tirando as, as, a, as quatro que não podem, restam 60 opções. Como foram etapas sucessivas e o que, a quantidade de escolhas, nesse caso, que eu faço na segunda escolha não depende da escolha que eu fiz inicial, eu multiplico. 4 vezes 60, do princípio multiplicativo. Só que isso é só o primeiro caso, tá? Tu entendeu, Emanuel, agora? Vamos ver como, como é que fica. Como é que fica no segundo quina. caso? Segundo caso, do caso 2, é o primeiro rei em uma lateral que não é quina. Então, primeiro rei em lateral que não seja quina. Que não é uma, uma quina. Então, tá qual é o número de casas que eu tenho que são laterais, mas que não são quinas? Eu tenho essa aí que eu já pintei. 2, 3, 4, 5, 6. Dos outros lados também são 6, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Então, o número de casas que são laterais, mas que não são quinas, são 24. 6 vezes 4. Certo? 6 vezes 4, 24 opções. Beleza? E para o segundo rei, escolhida a casa professor, do primeiro rei. Diga. Licença, boa noite. Então as áreas são espelhadas, né, professor? São quê? As são espelhadas assim. Eu tenho uma na face da quina ela está espelhada para outra quina. Para as quinas. Se é, eu tenho essas três casas aqui, esse xizinho amarelo. Aí, se eu for espelhar com a lateral, com, com o vizinho, no caso, aí tem mais três, aí tem seis. estou entendendo assim, como se fossem fosse espelhadas as áreas. Certo. É, é, o que não você se... não ah, pode usar se... para o segundo rei. É que tá cortando um pouquinho. Mas a ideia é: se você escolheu alguma casa para o primeiro rei. Pro segundo rei não pode usar nem a casa que você escolheu nem nenhuma casa que seja vizinha dela, que seja adjacente a ela, tá certo? Então certo. se eu escolhi alguma alguma uma dessas casas amarelas eu não posso usar tem seis casas que ficam indisponíveis para o segundo rei a Entendi. casa que eu tô e as outras cinco que são vizinhas dela então pelo que eu tô entendendo assim mas você vai explicar mais adiante esse x vermelho ele só vai poder ocupar os três quadrantes abaixo, porque se ele for ele for ocupar os três da lateral, ele vai invadir a área do amarelo. Assim, do... Não, mas isso, mas isso não tem que se preocupar com isso não, tá? Se eu escolhesse esse amarelo aqui, se eu escolhesse esse amarelo aqui, é. o número de casas que iam ficar indisponíveis seriam essas aqui, tá? Não não tem problema que essa aqui seja uma casa verde, ocupe, não. Isso aqui né? é porque é outro caso. Então eu, eu ah, não demais. preciso me preocupar com isso, não. Tá certo? Ah, entendi. Tá bem. Bom, vou deixar o seu continuar. Desculpa ter atrapalhado. Viu? Nada, relaxa. Tá Aí vê. Se eu escolhi alguma casa é, que seja amarela, pro segundo rei, eu tenho quantas opções? Eram é um 60 e. É... Eram 64. E para cada casa amarela tem 6 casas que ficam indisponíveis para o segundo reino. É isso como a gente já tinha observado. 6. Então vai ser 58 opções. 64 menos 6. Beleza? 64 menos 6. 64, que era o total. Menos as seis que ficam indisponíveis. Então. Vocês entenderam, né? Só falta agora o último caso. Daqui a pouco eu vejo quanto é que dá essa multiplicação. Vai, vamos ver qual é agora logo. Vai dar 58 vezes 24. 58 vezes 24 dá 1.392. Então, multiplicando aqui esses dois, dá 1392. Então, esse é o total de possibilidades que eu tenho no segundo. É, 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 nas, no segundo caso. Aqui tá? é 24 vezes 58, isso aqui. E no último caso, caso 3, é que o primeiro rei em uma casa que não é lateral. Qual a quantidade de casas que não são não são, não são laterais que tem aí, aí no, no, no tabuleiro é a quantidade de casas que não está pintada nem de verde nem de amarelo então, eu ainda tenho, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, o número de casas que seriam, seriam vermelhas seria um quadrado de 6 é, por 6 de lado, tá? Seriam, ser, ser, seriam 36 casas vermelhas possíveis. Vocês entenderam? Se eu tiro as laterais, restam só seis em, em de cada uma das linhas. Tá certo? Então fica seis por seis do lado de dentro. Ficam 36 opções. Já para o segundo rei, Para o segundo rei, eu tinha 64 opções. Só que para cada uma das casas vermelhas, a quantidade de casas indisponíveis é quanto? 9. Então, se eram 64, mas tem nove que estão indisponíveis, 64 menos 9 dá 55 opções. 55 opções. Então, multiplicando 36 por 55, 36 vezes 55, dá 1980. 1980. Ok? Aí agora, o que, é que eu faço? Para finalizar a letra A. O caso ou é do caso 1, ou é do caso 2, ou é do caso 3. Então, eu somo esses resultados. Vou somar 240 com 1392 com 1980. Então, a resposta aqui da letra A vai ser 240 mais 1392 mais 1980, que dá, vamos lá, 1980 mais 1392 mais 240 dá 3612. 3612, é o número de possibilidades que eu tenho aí para colocar um rei branco e um rei preto em casas não adjacentes. Vocês entenderam? Ô, professor, eu só não entendi essa questão do, da multiplicação no final. Entendeu? A minha pergunta? É multiplicação mesmo? É, porque no final, vamos dizer, o primeiro rei eu tenho 36 opções. E o segundo rei, eu tenho 55 opções. Aí multiplica e dá o total de 1.980. Eu não entendi o porquê dessa multiplicação. Isso. Porque é, é o princípio multiplicativo. Você teve... Tem duas escolhas para fazer. Primeiro, a casa que vai ficar o seu primeiro rei. Você pode escolher essa primeira casa de 36 opções, de 36 maneiras. E a segunda escolha é onde que vai ficar o segundo rei. Escolhido onde que vai ficar o primeiro rei. Se for em uma casa vermelha, que é uma casa que não é lateral, você tem 55 opções possíveis para o segundo rei. Tá certo? Então, tem... na primeira etapa. Tem 36 escolhas possíveis. Na segunda etapa tem 55. Como são etapas sucessivas e que uma escolha não dependeu da escolha que eu fiz antes, eu multiplico. 55 veio do seguinte: eu tinha 64 casas ao todo, porque é um tabuleiro 8 por 8. Só que depois que eu escolho a casa do primeiro rei. Tem nove casas que eu não posso escolher para o segundo rei. Então fica 64 menos 9, 55. Tá? Lilian, tu entendeu agora? É que é o princípio multiplicativo mesmo. Depois que eu escolho quem é o primeiro rei, é a casa que vai ficar ele, eu posso escolher a casa do segundo rei de 55 maneiras, desde que eu escolha o primeiro rei em uma casa que não é lateral. Tá certo? Por isso que eu tive que dividir em casos, para poder usar o princípio multiplicativo em cada um dos casos. Aí como eu, eu fiz essa divisão em casos, ao final de tudo eu tenho que sair adicionando todo mundo. Tenho que somar o resultado do primeiro caso, com o do segundo, com o do terceiro. Vamos para a letra B. Na letra B. Depois que faz a letra A, a letra B já está bem mais fácil. Porque vê. Na letra A, tem um rei de cada. É, é... Os reis são diferentes. tá? Tem um rei que é negro e um rei que é branco. Na letra B, os dois reis são iguais. Então. Na letra A, se eu tivesse, digamos que o rei é, é sei lá, preto, está aqui. E o rei branco ficou aqui. Se ficasse aqui o preto e aqui o branco, se eu considero agora que eles são iguais, tá? Se eu considero agora que eles são iguais, essa ordem aí faz alguma diferença? Faz ou não faz? Não faz. A ordem faz diferença se as. Se os reis forem diferentes. Se os reis forem, forem diferentes, faz sentido pensar. Ah, tem um rei nessa casa. E tem um rei nessa daqui. Reis diferentes. O branco aqui e aqui o preto, ou vice-versa. Esse vice-versa só faz sentido se os reis forem diferentes mesmo. Se os reis forem iguais, preto em uma e branco na outra, é a mesma coisa. Que... E. Branco em uma e preto na outra. Se eu inverter os reis, se eles forem iguais, dá no mesmo. E, não estou entendendo, não, né? Se os reis forem diferentes, se eu inverter as suas posições, muda a configuração? Se forem diferentes, se, se eu inverter, muda. Alô, vocês estão me ouvindo ainda? Se os reis forem diferentes, se eu inverter as suas posições, vai mudar. Se eles forem diferentes, se eu inverter, muda. Se os reis forem iguais, se eu inverter, vai mudar alguma coisa? Então, o que é que vai acontecer aí com a resposta da letra B? Vê, se eu, na letra B para cada duas configurações da letra A, tipo, se eu tiver uma configuração da letra A e eu inverter ela na letra A dá coisas diferentes, na letra B não dá. Então, na letra B Certo? Cada configuração dela está contada duas vezes na letra A porque na letra A inverte, na letra B não inverte. Então, como Camila já disse, a resposta da letra A é o dobro da da letra B porque quando eu inverto dá coisas diferentes na letra A. Na letra B, quando eu inverto dá a mesma, mesma configuração ainda. Então, na letra B, cada configuração da B são duas da letra A porque quando eu inverto. Dá diferente. Tá certo? Então qual é a resposta da B? É a metade da letra A. 1806. Certo? Ou não? Então a letra B, a resposta é metade da A. Metade da letra A. 1806. Ok, pessoal. Então, esse era o, o último exercício que eu queria fazer hoje. Eu ainda devo gravar os adjacentes. Então, é a mesma coisa da A. Você conta do mesmo jeito. Do mesmo jeito. Exatamente igual. Só que quando você inverte. Dá a mesma coisa. Porque os reis da letra B são iguais. Tá certo? Então, o que precisa se ligar é só isso, que quando você inverte alguma configuração da B, dá igual. Mas cada configuração da B na A, como são reis distintos, quando você inverte dá, dá diferente. Então, uma configuração da B dá duas da A. Cada configuração da B dá duas da A. Então, a resposta da A é o dobro da resposta da B, por conta disso. Certo? É, eu vou finalizar aqui a gravação, tá certo? Aí eu queria conversar rapidinho ainda com vocês. Você espera um pouquinho aí ainda.